do livro Caminho, Verdade e Vida, mensagem de número 113, intitulada Não Te Esqueças. Porque muito dos judeus, por causa dele, iam e criam e acreditavam em Jesus. Evangelho de João, capítulo 12, versículo 11. Porque por causa dele e por conta de Lázaro. Comenta, irmã. Narra o Evangelho de João que muita gente, encaminhando-se para Betânia, buscava cercar-se do Mestre, não somente para vê-lo, mas para contemplar também a figura de Lázaro, retirado do sepulcro. Nessa movimentação, muitos iam e voltavam transformados, irritando os círculos farisaicos. Os fariseus eram os doutores da lei. Essa lembrança do apóstolo é preciosa, do apóstolo João. A situação, todavia, é idêntica nos dias atuais. A alma voltada para o Cristo quase sempre foi ressuscitada por seu amor, escapando à sombra dos pesadelos intelectuais que operam a morte do sentimento. Muitos homens estão mortos, soterrados nos sepulcros da indiferença, soterrados no sepulcro do egoísmo, da negação. Quando um companheiro, como Lázaro, tem a felicidade de ser tocado pelo Cristo, eis que se estabelece a curiosidade geral em torno de suas atitudes. Todos desejam conhecer-lhe as modificações. Se és, portanto, um beneficiado de Jesus, se o Senhor já te levantou do pó terrestre para o conhecimento da vida infinita, recorda-te de que teus amigos, na maioria, têm notícias do Mestre. Todavia, ainda não estão preparados a compreendê-lo integralmente. Serás como Lázaro, o ponto de observação direta para todos eles. Somente começarão a receber a claridade da crença sincera por ti, reconhecendo o poder de Jesus pelas transformações que estejas demonstrando. Se já foste, pois, chamado pelo Senhor da vida, está em tuas mãos continuares nos recintos da morte ou levantares para a edificação dos que te rodeiam. Emmanuel, comentando o Evangelho de João, capítulo 12, versículo 11. Porque muitos dos judeus, por causa dele, iam e criam em Jesus. Uma boa noite para você, bom descanso, um bom desdobramento e aproveite esse momento do sono, do desprendimento, para você se refazer e também estudar no mundo espiritual. Muita paz.